canal de Arthur. Arthur em ação! Aí eu tô indo pra casa. Que minha mãe tava com saudade de que minha mãe mandou eu ir pra casa. Ela mandou me escrever. Então, Maio, se eu entrar na floresta. Olha que dali é uma girafa. Vou pegar pra mim e vou levar pra casa. Ai, consegui pegar, mas só que agora eu tô preso aqui. Ai, alguém vem me ajudar? Ai, consegui tirar. Ai, uma aranha, gente, eu tô com medo. Ai, gente, me machuquei. Agora eu vou pra casa e tô se coçando. Ai, gente, agora eu vou sair. Pelo menos não fiquei preso. Não tô confusa aqui. Olha. Ai, agora eu vou pra casa. Aquela floresta ali era perigoso, mas tinha muito mais de perigo. Não pode nem ficar perto dela, porque minha amiga foi sequestrada nessa floresta. Mas deixa eu entrar, gente. Essa menina é muito teimosa, não tem noção do perigo. Ai, gente, eu vou estar aqui que eu tô muito cansada. Ai, deixa eu sentar. Oi, garotinha. Tudo bem? Tô se escutando. Eu tô perdida aqui. Me ajuda. Não, eu vou sair dessa floresta. Olha pra cima. Socorro, socorro, socorro. Ai, solta, socorro. Socorro. Nossa, um casaco. De quem é isso? Eu tô com medo. Aqui é macumba. O que foi isso? O que foi isso, gente? Uma menina. Moça, você tá bem? Não, o homem sequestrou. Eu apareci aqui. Quem te sequestrou? Foi um homem preto. A cara dele é toda preta. Bora, Parece um assassino. bora, te salvo. Cuida. É uma girafinha e um casaco, é seu? Claro, é. Ai, bora logo antes que ele apareça, moça. Muito obrigado, moço. De nada. Por me salvar. Mas bora logo antes que ele apareça por aqui. Mas Ali. Mas moça, senta aí, senta. Como foi que aconteceu isso? Como você foi parar aqui nessa floresta que todo mundo fala que essa floresta aqui é perigosa? Essa daqui é mais perigosa do que aquela dali. porque eu tava vindo, que eu fui pra lá, aí eu achei essa girafinha, eu fui pegar lá. Aí de repente eu vi uma flor bem bonita, que foi essa daqui que me conquistou muito, essa. Aí eu falei assim, se eu entrar no... Essa dá só um malzinho, né? Mas não tem problema não. Aí eu entrei, aí eu fiquei aqui sentada, aí eu vi uma voz estranha, olhei pra cima e um monstro me atacou assim na minha cara. Ai, tô com medo agora. Moça, mas assim, os povos falam que essa floresta aqui não pode entrar ninguém. Porque eles dizem que ainda vão derrubar essa floresta. Porque essa floresta aqui já foram 5 pessoas que sumiram. Sumiu a menina chamada Hariane. Sumiu a menina chamada Angela. Um menino chamado Igor. Outra menina com uma trancinha, que eu acho que é Isabela. E o outro que é... Como é? Júnior.
você não pode. Se só não parecesse, você ia ser sequestrada e também você ia ser, sumida para sempre. Mas não é minha culpa. Eu entrei naquela floresta ali porque É sua culpa. Aquela floresta lá. Essa floresta me conquistou com essa flor. Oh, gente. Me conquistou. Olha aqui, moça. Lá é a Me floresta. conquistou essa daqui também. Lá é a ó. floresta do perigo. Lá é a floresta do perigo. Mas aqui é perigosa mesmo. Sabe o que é perigosa? Perigosíssima. Não pode entrar aqui, não pode entrar nas duas. Esse ursinho, que eu me lembro, é de junho. E ele virou uma alma. Ai, gente, agora eu tô com medo, que eu não sou mais não. Você tem que devolver isso aqui antes que aquele homem venha. Ele faz. Isso é uma armadilha, moça. Ele bota esse ursinho lá e quem pegar, ele vai sequestrar pro resto da vida. E se fugir, ele vai sequestrar de novo. Então, bora colocar isso de novo lá. Então, desculpa, Júnior. Agora eu vou botar seu assim lá. Mas não é Júnior que pega, é o assassino. Então, eu vou botar lá logo. Bora. Cuidado, moço, que ali se não conseguir passar de novo, rasga a sua pele. Vai, bora. Ai. Tô me coçando já. Ai. Ai, você tem muita falta de você. Moça, anda logo antes que o assassino venha. Tchau. Ai, não consigo sair. Ai, não consigo sair. Ai, corto minha pele. Já colocou? Ai, já. O assassino! Ah, não! Ah, não! Ai, eu vou... Ai. Ai, corre. Antes que eu pegue você. Tá, vou correr. Ai. Volta aqui, minha mostrada. Deixa eu casar com você, que ela vai voltar de novo. Não consegui pegar ela. Volta aqui, garotinha. Volta aqui. Na próxima eu pego você, menininha. Consegui pegar o casaco dela. Eu sei que ela vai voltar pra pegar esse casaquinho. Arthur! Ai, eu acho que ele já foi. Não tô vendo ele. Então vai ajudar o homem que me ajudou quando eu tava fugindo. Eu vou levar. Eu tenho que levar um cipó, né? Alguma coisa. Ai, não sei, vou levar essas coisas. Ai, agora já vou. Agora eu vou matar ele. Uma pipoca, então eu vou pegar pra mim. Não faz mal, né? Não fazer mal. Eu vou levar pra mim. Oi, menina. Quem é? É eu, a Alcinha, que tá falando. Ai, Meu nome é Isabela. Aquele homem falou pra você, ele é bonzinho. Mas o assassino, ele está na floresta do perigo. Mas você tem que achar o homem que te ajudou e conseguir salvar ele. Ele já está vivo, só precisa que alguém tire a bala do peito dele. Mas eu posso ficar com essa tia e colocar pra mim? Pode. E pode ficar com a socinha pra você. Muito obrigada, mas eu tô com medo de você. Eu vou salvar o homem. Ué, mas ele não tá aqui. Você mentiu pra mim. Ai, desculpa, eu não vi ele. Ai. Quer ajuda? Sim. Ai, tá vendo muito, né? Eu tô aquela coisa. Ai. Mas eu tô bem. Graças a Jesus.
Aí eu vou pegar aquele ursinho pra fazer minha coleção. Olha, não é melhor não, tá bom? Mas será que ele vai falar alguma coisa? Que eu vi você Uma falando... boneca que eu vi. Que eu vi você falando com aquela boneca ali, olha. Ai, gente. Vai logo, pega o ursinho, acho que ele vai falar alguma coisa. Ai, fiquei preso de novo. Ai, não aguento. Agora eu vou usar esse... Lá vem um assassino, rápido! Ai, Corre! ai, menina, ai, menina. Ai, não. Corre, você de casa! Corre. Eu quero ir pra minha casa. Corre! Corre! Ele tá perto da gente! Rápido! Fecha! Ele tá vindo! Olha aqui, Harry, eu já tô cansado desse assassino, desse nojento. E ele não tá mais aqui, ele fugiu. A gente vai se preparar com armas para pegar ele. Pelo menos eu sou a poderosa Arielle. E eu sou o poderoso Arthur. E agora junto a gente vai se vingar. Bora se vingar. Bora se vingar. A gente só precisa procurar ele, onde ele está, pra gente conseguir pegar Eu ele. acho que ele tá lá na floresta. Ele deve estar numa das florestas ou essa. Eu vou naquela lá. E eu vou nessa daqui. Pode sair. Pode sair. Pode sair de onde você está. A gente só quer brincar com você. Gente, ele tá ali escondido, olha. Eu tô vendo. Agora que dá pra ver ele lá na floresta dá outro perigo. Eu tô vendo. Bora, eu tô Diva. vendo. Eu tô vendo um negócio aqui que ele tá vendo mim. Um veneno. Ele tá por perto. Bora achar ele, né? Eu vi ele lá na outra floresta do perigo. Então bora com ele. Pronto. Ali, ele tá fugindo! Corre! Corre, Ariel! Por aqui, Por aqui, por trás. Bom dia! Você gosta de pegar as pessoas, né? Agora eu vou se vingar. Ariel, me ajuda aqui! Vai! Finalmente a gente conseguiu pegar ele. Por favor, me deixe ir. Não! Harai, vamos chamar a polícia antes que ele acorde. Bora, eu vou chamar. 190. Alô, aquela polícia? Sim, é a Polícia Federal. Tem um homem aqui, que ele, queria sequestrar minha amiga. Eita, pega. Gente, pega. Ele queria sequestrar minha amiga. Aí a gente conseguiu desmaiar ele. Você pode vir daqui de 1 hora. Onde você mora? Não resolve nada. Meu Deus do céu! Gente, esse é o fim do nosso filme que a gente fez hoje. Foi. A gente não terminou ontem porque a moça tava descarregada e minha mãe tá carregando na caixinha dela. Então a gente resolveu fazer hoje. E tchau! Beijos pra vocês!